Olá, eu sou o Pipo 19 Brasil e hoje eu vou ensinar a fazer uma picanha de sol. Eu comprei essa picanha, paguei R$29,90 o quilo. Você vê que ela é uma carne magra, tem um pedaço de coxão duro, mas eu não vou retirar. Você vê que ela está bem trabalhada, o frigorífico que manipulou ela, até que manipulou ela bem. Então, para a gente fazer essa picanha de sol, que a carne vai ficar muito macia, vai ficar com gosto sensacional, vai ser aquele tchan do churrasco, eu vou precisar da picanha e de sal fino, somente isso, eu não preciso de mais nada. Então eu vou cortar dois dedos, tá? Vou fazer os cortes, porém eu não vou chegar a separar a carne. Quando chegar no final aqui, ó, eu paro o corte. Então mais dois dedos. É uma carne que fica realmente saborosa, macia, não dá muito trabalho, na verdade não dá trabalho nenhum para você preparar. O que você precisa é ter paciência. Porque eu vou fazer esse processo agora, que é o início. Só que eu não posso assar a carne hoje. Para eu poder fazer essa picanha aqui, eu vou ter que aguardar alguns dias para ela poder ficar o sal agir e amolecer as fibras da carne, tá? Essa picanha, eu esqueci de mostrar. Você vê que ela não tem marmorização, ela não tem gordura aqui no meio, mas ela vai ficar macia igual qualquer picanha de alta qualidade. Eu já separei os gomos da carne, ó. Vê que embaixo ela está inteira. Eu separei o gomo da carne. E a gente vê que embaixo ela está inteira. E agora eu vou colocar o sal. Então aqui, ó, eu vou vir com sal fino mesmo e vou como se fosse empanar a carne. Aí vocês vão perguntar, mas não vai ficar salgada? Não. Não vai ficar salgado. O sal ele vai agir na fibra da carne, vai amolecer com o processo enzimático, tá? E a carne vai ficar macia e com a quantidade de sal suficiente para degustar no churrasco aí com a família. Feito isso, o próximo passo é embalar ela num saco plástico.
Então agora eu vou colocar ela num saco plástico. Vamos tentar tirar o máximo de ar da embalagem. Quem tiver a máquina para embalar vácuo, melhor ainda. Feito isso daqui, nós iremos colocar na geladeira por 3 horas e depois eu irei colocar no congelador. No congelador, ela vai ter que ficar no mínimo 2 dias. É no mínimo. Você pode deixar no congelador aí o tempo que você achar conveniente. Normalmente eu deixo uma semana. Deixo uns 5 dias a uma semana. Então hoje eu estou preparando ela para fazer o churrasco no próximo final de semana, tá? E aí, como que eu descongelo? Eu tiro a carne do congelador, coloco numa travessa, ponho na parte de baixo da geladeira e deixo lá de um dia para o outro descongelar. Ela vai perder todo o gelo. Quando a gente retirar a carne, ela vai estar com uma cor bem escura, porque o sal agiu, mas não tem problema nenhum aquela cor. Vocês vão perceber que na hora que vocês separarem o bife, por dentro ela está bem vermelha. Ela vai ficar com o aspecto da carne de sol que nós costumamos comprar aí no mercado, tá? Ou nos açougues. É muito simples, muito fácil e saboroso. E aí quando você faz na churrasqueira, não precisa colocar sal. Talvez um pouquinho, mas normalmente a quantidade de sal que tem aqui ela já ficou suficiente, tá? Semana que vem eu gravo o vídeo mostrando como que a carne ficou. Muito obrigado, até o próximo vídeo.